Aqui a gente tem uma pequena amostra do Cerrado, Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, que é onde nós estamos aqui agora. Uma área extremamente importante para a vida das pessoas de uma forma geral. Por isso a gente está falando de água, esse ar puro que a gente tem aqui. Quando aquele parque foi criado, do governo Juscelino, ele tinha aproximadamente 700 mil hectares. Ele era um parque extremamente amplo, que pegava regiões de altíssimo valor biológico. Ele recebeu uma série de mutilações do governo militar. Então hoje ele tem por volta de 10% da sua área original. São 65 mil hectares, isso é muito pouco, principalmente para a fauna. O que a gente tem hoje em Chapada dos Veadeiros, ele não é efetivo para conservar a biodiversidade da região. E há cerca de 3 anos, o Ministério do Meio Ambiente, em parceria com o ICMBio, retomou os estudos para uma nova ampliação do Parque Nacional. O motivo principal é por ter atrativos turísticos consolidados, receber visitação. As pessoas estão vindo cada vez mais para a região, isso está trazendo uma demanda maior para a hotelaria, para os restaurantes, para os guias, para os prestadores de serviço de ecoturismo. O turismo ele tem o poder da transformação para essa comunidade local. Com a ampliação, esse papel vai ser potencializado. Todos aqueles que estão envolvidos nessa visão maior de proteção desse bioma, desse ecossistema, que possamos nos unir, lutar pela ampliação do Parque Nacional. Agora vou trabalhar para tentar realmente conseguir essa ampliação. Quem conclui o processo de ampliação é a Presidência da República com a assinatura de um decreto. Falta só a Casa Civil assinar. Está então, pronta a ampliação. Nós vamos lá agora tentar bater na porta. É preciso que todos se conscientizem da importância da preservação do meio ambiente. Isso não pode ser uma coisa só para ecologistas, tem que ser de todos. A gente tem que falar que a ampliação do Parque Nacional vai ser uma grande conquista para a conservação do Cerrado como um todo. Isso aí, galera. Muito obrigado. Eu fui convidado para ser embaixador dessa causa, eu topei pra caramba e eu chamo todos vocês a virem junto. Vamos fazer desse lugar aqui um exemplo pro mundo, né? Não é só pro Brasil, não. É Fundação Mais Cerrado no Facebook. A gente luta pelos últimos remanescentes do Cerrado, um bioma que está com 5% da biodiversidade completa em grande risco de extinção.